filmes em que a casa é protagonista e que vocês precisam assistir agora mesmo. Começando com A Casa Monstro. Nesta clássica animação, três crianças descobrem que a casa do vizinho é uma monstruosa criatura e eles devem detê-la antes que ela destrua tudo. Em seguida, a chave mestra. Nesse suspense barra terror, temos uma enfermeira que é contratada para cuidar de um escritor idoso em uma casa assombrada, onde encontra mistérios e eventos sobrenaturais. Temos também Os Outros. Isolados em uma mansão numa ilha deserta, uma mãe e seus dois filhos passam a observar estranhos acontecimentos ao seu redor. E é claro, Parasita. 4 vezes vencedor do Oscar, nessa perfeição de filme, iremos acompanhar uma família pobre que decide se infiltrar na vida de uma família rica, desencadeando aqui eventos inesperados e revelando segredos sombrios entre as classes sociais. Agora me conte aí, qual o seu filme favorito em que a casa é protagonista?